Aceleradinha aí, dá um pré-corte. Abre o capô. Colocar ele lá de volta. Fecha o escapamento dele. Pode abrir. Tudo bom com vocês? Pessoal, se vocês gostaram aí do vídeo do Voyage, eu manobrando ele aí, meu pai tava gravando, a gente esperou esquentar o motor um pouquinho para dar o pré-corte. Pessoal, deixe seu like, se inscreva no nosso canal do YouTube, ativa o sininho aí para receber a notificação dos vídeos novos. E olha que caranga top, pessoal. Olha o cockpit dessa nave. Aqui a Futec, né, a injeção eletrônica FT350. Aqui o volante também da Futec. Volante muito bonito, ó. Ele é de ferro, pessoal. Aqui era para ser o booster, mas o porquê que aqui não é o booster, pessoal? Vou mostrar para vocês, ó. Aqui é onde dá o contato. Aqui, no caso, ficaria os fios. Como que a gente vai virar o volante com os fios aqui, pessoal? Vai quebrar os fios toda hora. Então, no caso, o booster funciona. A gente já testou a solenoide. A gente já acelerou com o booster ativo e funciona. No caso, você vai fazer assim e vai puxar aqui, ó, o tic-tac para cima. Aqui já tá ativo o booster. O tri-step, pessoal, o tri-step tá aqui, ó. Tá nesse câmbio. Então, por exemplo, você vai acelerar tudo e apertar aqui, ó. Ele já vai dar no pré-corte pra uma largada, né? Pra que que serve o pré-corte, pessoal? O pré-corte, ele deixa o carro com o motor cheio, né? Ele já deixa o carro carregado. Então, por exemplo, você engatou a primeira, deu no pré-corte e saiu acelerando tudo, o carro já vai sair com a turbina cheia. Isso daqui é muito bom em arrancadas, pessoal. Arrancada, saidinha do semáforo. Vale muito a pena ter. O carro não sai exatamente lixando tudo, pessoal. Por exemplo, você esperar a turbina encher. Não, aqui ele já vai sair com turbina cheia já. Então, meu, isso daqui dá muita potência ao carro. E também brincadeiras, né, pessoal? Às vezes você vai passar em algum lugar, dá aquele cortezinho, todo mundo já fica olhando. Aqui na loja mesmo, aqui na frente da loja, pessoal, tudo fica olhando pro carro, pergunta se a gente está vendendo. É, pessoal. Valeu!
É isso aí, família. Vocês viram, né? Tamo junto. Deixe seu like aí, é nóis.